chegada do trem aqui em Santa Maria, tá ok? É o Borim e as suas aventuras, tá ok? Chegando nesse momento, o trem aqui em Santa Maria, tá ok? E as suas aventuras, tá ok? Santa Maria, tá ok? Está chegando. Tá ok? É o Borim aqui em Santa Maria, tá ok?